Soltar os pequenos para poder vir os grandes. No rio, a boca dela já vê assim já. Camarão na boca do bicho, galera. Pegou? Ai, viado. Quase me pegou. Aí. Sepa, né? Coisa linda, rapaziada. Camarãozinho JF. Valeu. Tempo de ligar a câmera. A câmera ligou, já tava no passaporte. Mais um, galera. Pera. Tricão é vida. Bora, rapaz, vai embora. É recado, ó. Ele se machucou, mano. Não pega. Aí, vamos lá. Mais uma vez, galera, camarãozinho JF. Uma raiva que eu tô desse passaguá, cara. Aí, galera, mais um.
Entendeu? Esse passaguá já é mais um. Pô, isso aqui é isca. O quê? Usar ele de isca viva.